Francisco Alves Tatico com a gente hoje. Seja bem-vindo. É um prazer recebê-lo aqui nos Novos Estúdios da TV Diário do Sertão. Bom dia, amigo. Bom dia, Peço. Bom dia para o telespectador. Primeiro eu quero parabenizá-lo pelo sucesso, né? Grandioso aqui o estúdio, né? Melhorou, né? Equipamentos que a gente vê que tem uma qualidade de muita perfeição, de muita qualidade. E eu digo sempre, né? Você é um investidor na nossa terra, você gosta de fazer rádio, já vem do berço também, que seu papai Mário Alves trabalhou comigo como grande controlista naquela época da Rádio Alto Piranhas, e é um prazer estar aqui à sua disposição, do telespectador, para que a gente possa trazer alguma informação ou perguntas que possam estar ao nosso alcance na área do esporte, em qualquer área que você nos interrogar, nós estamos aqui à sua disposição. E já agradecer a todos, desejar um feliz dia, que o dia seja de bênçãos, de felicidade, que ele venha trazendo muita paz, muita alegria, as bênçãos protetoras da Santa Virgem Maria. Vê se tu chega e se passa sem deixar muita desgraça, sem muita maliconia. É esse dia que a gente quer, como estamos aqui, de felicidade, com saúde e paz espiritual para todos os lares, não é isso? Puxa a cadeira, Tati, que vamos bater esse papo a partir de agora. A partir de agora. A partir de agora aqui com a gente, com Francisco Alves Tatico. Quantos anos de rádio já, Tatico? Rapaz, 37 anos, graças a Deus. 37 anos de muito trabalho, muita luta, de muita força de vontade, porque você sabe que você que iniciou também ainda está... Eu considero você como um iniciante nessa carreira, né? Pela sua idade. Eu fiz agora 61 anos, dia 16, fiz 61 anos de idade, graças a Deus. Pai de 7 filhos, perdi um com 26 anos de idade de um acidente lá em Salvador, mas sou uma pessoa feliz. Problemazinha de doença que a gente sabe que vem acarretando a nossa saúde, mas estamos vivendo, agradecendo a Deus. Cada dia que eu amanheço, eu agradeço a Deus. Só você estar de pé, Peterson, e abrir os olhos, então agradeço a Deus. E 37 anos, vou fazer agora 28 anos de superdifusora, né? Já trabalhei durante 4 anos na cidade de Sousa, onde tenho grandes amigos, uma cidade que eu aprendi a gostar. Naquela época, a rádio que foi fundada pelo Grupo Gadelha, que a gente tinha um homem que ali gostava de rádio, Doca Gadelha. Doca Gadelha me tirou, eu vivia muito bem em Lavras da Magabeira, e ele me deu uma proposta irrecusável. Doca Gadelha. Você estava de rádio na época? Eu trabalhava na Rádio Vale do Salgado. Porque então você trabalhou no CH também, né? Aqui eu trabalhei na Alto Piranhas também, Pedro. Alto Piranhas? Mas você estava no Vale do Salgado de nossa Eu sou iniciante do ano de 72 na difusora Rádio Cajazeiras, como aprendiz de controlista, varredor da rádio, entregador de café e leite e a carne na casa do seu Mozart, que eu agradeço muito, e a José Adegildes Bastos. Eu sou da de 72. Só que minha carteira foi assinada somente em 76. 76, minha carteira. Comecei com o expediente sobre o meu tio, fazendo forró, como controlista. Eu era controlista de expediente sobrinho. Naquela época, expediente sobrinho saiu da rádio difusora e me levou para a rádio Alto Piranhas, que eu fui fazer também esse setor de controlista na rádio Alto Piranhas. Naquela época, Zé Trajano e Padre Vicente. E naquela época tinha um programa que era à tarde, começava de meio-dia, Balancei a Paraíba. Lá na Rádio Alto Piranhas, eu como controlista, e quando o expedito começou a viajar, que ele era cantador de viola, participava de festivais em vários estados do país, e eu fui fazer esse programa Balancei a Paraíba, substituir o expedito sobrinho, né? Eu sou um pouquinho também, tem a via poética, e agradei também. Expedito então, era familiar seu, né? Era. E a Ruda Sobrinho trabalhava como o técnico... Era seu tio, era? Não, Expedito era meu tio, irmão do meu pai, João do Picolé, né? Todo mundo conhecia meu pai aqui, João do Picolé, foi ferreiro, foi picolezeiro, eu também já fui picolezeiro, vendi picolé lá na porta da Iara no mercado, eu ficava na Iara para ir para o Barro, né? Naquela época no carro de João de Mãe, né? E fui picolezeiro também aqui, na sorveteria do seu Valmor. Naquela época era lá em frente ao Cinepax, o antigo Cinepax, né? E essa foi minha trajetória. Então eu fiz esse programa, a Ruda montou essa rádio lá em Lavras da Magabeira. Naquela época foi Alberto Ferreira, foi Edmundo Amaro, Jota Ramos. E eu completei, né? A Ruda disse: rapaz, você tem talento, vou levar para Lavras da Magabeira. Você vai ser locutor, disque jockey, e vai fazer forró. E vai comandar lá como discotecário. Naquela época tinha discotecário nas emissoras. E a rádio entrava perfeitamente aqui, né? Aqui era local, 10 quilos, 10 quilos. Tanto aqui como no Rio Grande do Norte. Eu sei que eu fui para lá, comecei fazendo um programa de 8 às 11, né?
de disque jockey. Ganhei até audiência aqui em Cajazeiras, graças a Deus. Aí foi conquistando meu espaço no forró. Lá o pessoal me chamava Titio Perereca, que eu coloquei um bonequinho que chamava Titio Perereca naquela época. E graças a Deus, a audiência comprovada em Souza. E quando foi no ano de... Eu cheguei em 81, passei 82, 83, já no finalzinho, recebi essa proposta do deputado Doca Gadelha, que colocou a Rádio Jornal naquela época, mandava na audiência lá, era uma emissora sensacional, um som de qualidade, né, naquela época dos Gadelha, lá na cidade de Souza, e contratou grandes profissionais, o pai de Heron Cid. Heron Cid foi criado comigo, na minha residência, lá na cidade de Souza, ali onde fica a Rua do Batalhão. Né? Eu fui morar lá, a Doca pagava o aluguel de minha casa, e Heron Cid, Dona Marisete, minha comadre. Então, nessa época, comadre Marisete teve uma paixão para o Zé Maria Madri, que foi a maior voz que eu já vi, depois de Cid Moreira, José Maria Madri, que comandava o rádio jornalismo na Rádio Jornal, ao lado, sabe de quem? De Josival Pereira, duas feras. Josival Pereira também fazia patrulha policial lá na Rádio Jornal. E eu fiquei, passei ainda 4 anos na cidade de Souza. Agradeço a Doca, aos amigos, Peitiasco, me deu toda a assistência lá na cidade de Souza, e outros grandes amigos, doutor Cozinho, que foi prefeito, meu amigo Castelo, da Vila Bezerra. A gente tinha Augusto Lamp Júnior, uma equipe fenomenal, a maior audiência do rádio. Aí, nessa época, Doca teve problema de doença, abandonou a rádio, e a rádio foi caindo, eu não sei como é que está hoje. Depois da Rádio Jornal, você vê pra onde? Não, depois da Rádio Jornal eu exibi a proposta. Aqui de Seu Mozart, que me trouxe para fazer o forró do Varandão, que naquela época não tinha. Quem fazia o forró era Mariquinha. E eu tomei de conta do forró do Varandão, na rádio Difusora de Cajazeira, mudou de direção. Depois quem foi comandar foi meu queridíssimo Eduardo Jorge, esse diretor fenomenal, cara sensacional, figura humana que me deu todo apoio. E fiquei até hoje, né? Até hoje não. Eu passei 4 anos fora da Difusora. Eu recebi uma proposta também irrecusável, a grande audiência, e Zé Antônio me convidou. Naquela época, Zé Antônio me convidou ao lado de Luiz Furtado, nós saímos. Naquela época, uma proposta boa, irrecusável, né? E foi que ano, hein, mais ou menos? Rapaz, me parece foi em 94 para 95. É nos anos 90. Foi 94 para 95. Os patrulheiros da cidade, os patrulheiros de Josival. Josival, que foi outra grande audiência fenomenal, e me colocaram para fazer a hora do fuá. Eu fazia o programa pela manhã, o companheiro Geraldo Nascimento, que é outra fera, grande locutor também, a voz de veludo que eu chamo, então me colocaram para fazer um programa de 8 às 11 a hora do fuá. E eu tomei de conta da audiência. Eu fazia umas paródias. As paródias que eu pegava. Naquela época você sabia que tinha aqueles LP de Lafayette, que só vinha tocado, né? Aí eu coloquei naquela época, uma música de Ronivon, A Mesma Praça. Aí naquele tempo eu não fazia parte do grupo político, né? Que sempre teve essa parte do grupo político. Aí eu fiz a música em cima da praça, As Praças Acabadas. Não é a mesma praça, não é o mesmo banco, não é o mesmo jardim. Cajazeiras continua do buraco e vai ficar até o fim. Eu sei que era... Tinha um menino cantando, que era um eco na cidade. Eu vinha descendo, porque naquela época... Eu estava aprendendo no rádio, né? Estava aprendendo, né? Estava dando os primeiros passos. E eu me lembro que eu desci na ladeira do cemitério e passando ali no comércio caseiro, era um eco na cidade. Era um eco, foi grande audiência. Parece que algumas crianças gravaram, não sei se foi uma música ou foi... Não, eram as paródias. Que eu fazia todos os dias, eu tinha uma paródia diferente. Dava um trabalho enorme, porque toda noite eu tinha que preparar. Eu pegava o LP, naquele tempo você chamava LP, né? Da Chantecler, CBS. Aí você tinha que... Eu pegava o LP, ouvia todinho para gravar o LP naquele gravadorzinho que a gente teclava, tinha tecla. E eu tinha que decorar todinho para fazer a música em cima da paródia. Eu retirava a música, a letra, e colocava outra letra em cima daquela paródia. E para gravar também, né, com a minha voz. Foi realmente uma época muito boa, a hora do fuá. Você passava ali no mercado, meu amigo, audiência fechada. E eu passei 3 anos a audiência, e depois de 3 anos aí, o empresário, senhor Zé Cavalcante, a quem eu devo muito, quero agradecer ao senhor Zé Cavalcante, dona Edinete, doutora Zélia Ribeiro, essas pessoas que me deram a mão. Aí eu voltei novamente e recebi uma grande proposta, fui morar aqui na Coronel Peba, né, que eu morava distante da emissora, para abrir a emissora todos os dias, 4 horas da manhã. Eu ainda continuo nesse mesmo horário. Então, eu fiquei com a audiência. Eu vim
novamente o convite de seu Zé Cavalcante e voltei para a Difusora, onde permaneço até hoje, né? Tive uma proposta também, quando foi fundada a TV Diário, eu recebi uma proposta que eu faço várias imitações, e naquela época eles, né, recebi essa proposta para sair daqui, para trabalhar na TV Diário, fazer imitações, eu faço alguma, né? Agora não, que eu estou mais um pouquinho... depois que acabou o humor brasileiro, depois que perdemos Chico Anísio, Tom Cavalcante, essas pessoas que não estão mais na televisão, é difícil para você, né? Porque ali a gente vendo aqueles programas, você tem um senso maior do que vai aprender ali. Hoje está um pouquinho diferente. Mas permaneço até hoje, recebi a proposta, não pude sair de Cajazeiras, isso aí todo mundo já sabe, que eu digo sempre na emissora de rádio, que minha mãe teve um problema de saúde, deu uma trombose grande, passou 4 anos numa cadeira de roda, e ela não tinha quem tomasse de conta. Então eu tive que tomar de conta da minha mãe e tive que abdicar de algumas propostas, permaneço até hoje, mas não me arrependo. Sou muito feliz em Cajazeiras, uma cidade que eu nasci e me criei, devo muito a minha Cajazeiras, esse povo bom, amigo, como você sabe, fui candidato a vereador, tirei 400 e poucos votos, não me lamento. Eu tenho que agradecer, Petros, porque foram 400 e poucos votos dos amigos, que eu não tinha dinheiro, liso, leso, louco, comprando fiado, pedindo troco. Às vezes quem ajudava os amigos, com a ordezinha de gasolina, né? Mas estamos aí, feliz e voltei à Difusora, permaneço até hoje, né? Vou me aposentar, se Deus quiser, vai tudo beleza, tudo organizado, e vou permanecer trabalhando, porque Deus me deu esse dom, essa força de coragem. Enquanto a garganta estiver puxando fôlego, eu vou continuar. Agora só fiz uma proposta, não viajo mais, para transmitir futebol fora, eu não viajo mais não, Pedro, já sofri demais. Mas mais não? Já, não, viajo mais não, já fui ameaçado em estado de futebol, eu posso até, né? Se você me fizer um convite aí para a TV Diário, a gente abraçar essa causa de fazer transmissão, né, pela TV Diário. Mas em raio é difícil, viu? Quem sabe? Quem sabe, né? Deus, a gente tá aqui Deus na frente. Deus na frente, paz na guia, com a força da Virgem Maria. O sonho é você aqui. Quem sabe a gente aí na TV Diário fazendo uma narração assim. Agora aqui do Perpetão não abandono, não. Aqui eu vou estar no Perpetão todos os domingos. Enquanto o Gogó estiver gritando Atlético, né? Eu fico triste, Pérez, quando eu vejo muitas pessoas criticando, para mim, um dos maiores narradores do país, um ser humano maravilhoso, que eu já tive a oportunidade de conversar com o mesmo, né? Participar. Eu transmiti um jogo lá em Campina Grande, seleção brasileira, e me parece seleção do Uruguai. Seleção do Uruguai. E tive ao lado de Galvão. Esse cara é fenomenal, rapaz. Muita gente critica. Você tem que ver as pessoas que já fizeram. Esse rapaz já fez muito pelo nosso futebol. A gente sabe que a idade vai chegando, vai pesando. Você vai perdendo, às vezes, até o senso, porque o cérebro não é mais o mesmo. O computador, quando vai ficando velho, ele vai perdendo. Até o seu celular não enche a memória? Então você tem que saber respeitar também o ser humano quando vai chegando uma velhice, né? Eu não sou mais aquele mesmo tático de 30 anos atrás, né? Eu fiz 61. Você vai perdendo alguma coisa, né? A visão tá boa? Tá. Ah, eu tenho um problemazinho de diabetes, como você sabe, às vezes, né, semana passada eu tive que, eu não vim fazer o horário pela madrugada, que eu tive uma raivazinha, qualquer coisa, e eu me acordei, a visão estava embaçada, aí eu tenho medo de dirigir, né, eu não vim, eu queimei o horário pela manhã, mas vamos levando, homem, eu não reclamo muito disso não. Às vezes o cara diz, pior é quem está sem comer, quem está em cima da cama com a doença maior, né? Deixa esse microfone aqui para botar aqui o áudio. De uma pessoa que você... Não sei se você esperava ele participar. Já sabe quem é? Pode ser Heron Cid. Hã? Heron Cid, meu... Olha aí. Deixa eu botar aqui do começo. Heron que gravou uma mensagem aqui para Tati. Bom dia, meu irmão Pets. Minha saudação a você. Transmita meu abraço a esse grande nome do rádio de Cajazeiras e da Paraíba, Francisco Alves Tatico. Eu tenho a honra de ser meu padrinho, cresci ouvindo ele, profissional extremamente talentoso, criativo, que marcou e marca uma época, escreveu um capítulo da história da radiofonia da Paraíba e do Nordeste. Esse merece nosso respeito, viu? Por tudo que ele produziu, por tudo que ele já fez e por se manter em atividade com energia e vitalidade. Um abraço para ele, um abraço para Francisco Alves Tatico. Um beijo para todos vocês, parabéns pelo sucesso aí. Pois é, rapaz, é Heron. Heron eu vi nascer. Assistindo a gente agora. Eu vi nascer, vi crescer, acompanhei alguns passos do meu afilhado. Para mim hoje, né?
quem representa muito bem a nossa Paraíba, como você, como Josval Pereira, meu companheiro, amigo João Camussa, rapaz. João Camussa, quando chegou aqui em Cajazeiras, nos grandes narradores, aprendi muito com João Camussa e todos os amigos, né, lá de João Pessoa, companheiro Salles Fernandes, essas pessoas que fazem parte do meu dia a dia. E é como diz você, meu afilhado, eu estou com 61 anos, ainda caminho todos os dias uma hora, viu, Pets? Ainda bato uma bolinha de futebol de salão, estou no peso, meu peso normal, graças a Deus, obedeço toda a medicação que o médico passa para mim, nutricionista, e estou vivendo. E vamos ter força ainda, viu? Eu ainda quero transmitir pelo menos um campeonato pela TV Diabo do Sertão para arrebentar nessa Paraíba toda. Eu ainda não tive a oportunidade de transmitir pela TV, mas às vezes eu fico... Quando eu comecei a narrar futebol, foi em Lavra da Mangabeira. Deixa eu você registrar logo aqui antes. Vai lá. Pessoal, vamos lá. Você pode mandar mensagem, o pessoal está me perguntando aqui, é 98802-4576, 98802-4576. Você pode mandar mensagem tanto por áudio como por vídeo, ou então teclando, fica à vontade, vai aparecer na tela aí, você pode mandar mensagem, que a gente vai lendo aqui, nós estamos aqui ao vivo com o Francisco Alves Tatico com a gente. Bom dia, Peterson, quero parabenizar você por estar entrevistando um dos maiores narradores esportivos da Paraíba. Esse atleticano doente. Sou fã de Tatico, moro em Patos, mas sou Trovão Azul. O Carlinhos Moreira está mandando um abraço para você. Obrigado, Carlinhos. Bom dia. Esse daí é um grande profissional. Joga jogo do Trovão sem esse fera, para mim não teve futebol. Quem está mandando um abraço para você é o Fran Carlos Dias. Peterson, manda um abraço para Tatico. Estou aqui no bairro São Francisco, meu nome é Tico. Estou sempre acompanhando a programação da TV Diário e quando tem jogo do Atlético, claro, com o Tatico. Atlético, ele botou aqui Atlético. E uma outra mensagem, a Francinete está dizendo o seguinte: Tatico é um dos maiores narradores que já vi. Apaixonado pelo Atlético. Gosto quando ele diz: pisa na gorduchinha, olha a rapadura. Toca no caroço da bacata, ultrapassa a linha aquele gramado. Ele meteu aqui pela ponta direita, era uma jogada. Girou um para lá, dois para cá. Aí, demais, eu estava na lanchonete, sempre a gente encontrava aqui pela manhã, tá até um pouco adoentado, Demar. Vamos fazer as nossas correntes de orações para nosso queridíssimo... Né? Demar de Doca, eu chamo Demar de Doca, né? E Doca dizia: mas rapaz, o Atlético contratou um jogador agora que é o dono da bola. Quando você está narrando, rapaz, aquele cara joga demais. De quem é, Demar? Ele disse: é aquele que você sempre diz, um para lá, dois para cá, um para lá, dois para cá, esse cara joga demais. Demar de Doca. Demar não é jogador, não, mesmo dizer que a gente tem na narração. Mas, rapaz, eu pensei que era um atacante, porque toda vez que o cara está lá, um para lá, dois para cá, Demar de Doca. Isso aí é fé, isso aí é fé. Esse aí é o melhor que tem no time, Demar me dizia. É uma figura, Demar. Demar, que Deus possa dar a sua recuperação e tenha fé, acredito, nunca desista, viu? Eu sou daqueles que eu nunca desisto, viu, Peterson? Eu amanheço o dia com aquele otimismo. Eu tenho um otimismo tão grande na minha vida e acredito tanto em Deus que, né, a nossa realidade e eu vivo o dia a dia de Deus. Nunca subi na vida, você me conhece derrubando ninguém, nem... Eu quero todo mundo feliz, que todo mundo viva bem. Todo mundo chega naquele patamar lá em cima. E quando eu vejo um companheiro meu subindo na vida, é que eu fico gratificado, feliz, né? Como vejo você... Eu tenho até a idade de ser seu pai, né? E vi você crescendo ao lado de Mário Alves. Que a gente tem que tirar o chapéu também para seu pai, viu? Esse guerreiro forte. Eu alcancei Mário no tempo, na nossa época da juventude. Mário Alves tinha um gravador nacional vermelho. Que a gente gravava todo naquela. Boyzinho. Todo boyzinho. Mário era boyzinho, viu? Dona Marlene, a coisa mais linda que eu já vi no mundo. Dona Marlene. Bonitona, os olhos verdes, azuis, assim, toda encantadora, bem feita. Logo o Mário Alves pega. Poliana, sua mãe. Poliana, não tenho que tirar. Minha irmã. Sua irmã. Não tenho que tirar dele com a Marlene. Aí Marlene se irmão um tempo, terminou o noivado com o Mário, foi embora para São Paulo. Aí todos os dias Mário gravava um CD. Um CD não, uma fita cassete. E nós vim aqui para o Bar de Joaquim do Tetel. Rui até 3 horas da manhã. Aqui o Tetel aqui, né? Aqui o Tetel, Joaquim do Tetel. Por trás tinha uma pedra lá, que a gente ficava lá. Colocava uns banquinhos e ficava por lá. Mário Alves, guerreiro forte. Naquela época, Mário era controlista e eu já era locutor, rapaz. E eu trabalhava naquela época para Quirino. Quirino, doutor Quirino, que era candidato. Numa rural. As bocas nesse tempo não tinha esses carros de som sofisticados, eram aquelas bocas de difusora, né?
E Mário Alves, quem comandava o som, e eu, com o microfone dessa finurinha, bem fininho, o bicho desse tamanho, parecia um espeto. E o doutor Quirino era candidato. Oh, época de ouro. O galego da o gago do Fusaca está assistindo a gente também. Conheço, gente boa. Está lá também assistindo. Estou pedindo, Petson, mande, tá, tem que falar aí de Aldeone Abrantes. Ah, Aldeone, rapaz, Aldeone e Jorge Abrantes. Às vezes as pessoas, porque, Petson, hoje está diferente. Aqui, o pessoal está falando nas redes sociais, e que eu estou me passando, justamente quando você chega em Souza, o pessoal fica olhando para sua cabine. Ah, tem nego lá que deixa de assistir o jogo para me prestigiar. Isso é um prazer, bicho. Isso é o prazer que a gente tem. Em Souza você é a sensação. Não adianta você fazer hype para si, para você. Você tem que fazer o hype para o público, né? Porque que adianta você ser um locutor e você saber que não tem ninguém lhe ouvindo? O bom é você chegar na cidade e ser reconhecido como eu sou na cidade de Souza. É, eu criei um clima agradável, de amizade. Hoje eu não posso mais dizer isso, porque tem alguns companheiros em Souza que partem para agressão, né? Partem para querer atingir, denegrir a imagem da pessoa. Eu não sou dessa. Eu tinha um clima com Jorge Abrantes, que a gente criava aquele clima no microfone, para chamar o torcedor, para o torcedor se incentivar, sem violência. Você vê que nós fizemos esporte aqui, eu fiz com Jorge Abrantes lá, eu aqui, me chamando de Chico Lataria, Big Boy, né? Mumu da Mangueira. Mas era um clima saudável, que o torcedor ia para campo torcer, eu chegava lá, o torcedor ficava olhando para mim, dizendo piada, mas naquele clima de chamar o torcedor. Hoje a gente não pode fazer mais isso, porque tem alguns companheiros que levam para o lado da violência. Teve vários jogos que você teve que esperar tudo e descer com a polícia, né? Com a polícia. Mas depois que Jorge Abrantes abandonou. Porque teve um amigo nosso, que eu não vou citar o nome da imprensa lá de Souza, que fez muito tempo imprensa lá, não está mais lá, porque ele já partia para a agressão. Ele fazia um programa, não era voltado para o Souza, para os objetivos do Souza. Era o objetivo de denegrir a imagem do Atlético e denegrir minha imagem. Como eu fazia futebol aqui, chamaram o povo para a violência. E isso nunca aconteceu no tempo de Jorge Abrantes. A gente tinha uma amizade. Rapaz, nós... Jorge, inclusive, que voltou para o rádio agora. Nós colocamos um jumento dentro do estádio aqui para Jorge Abrantes entrar de paletó em cima do jumento, para chamar mais o torcedor, né? Para chamar mais o torcedor. Mas quando termina o jogo, eu estou lá com o Aldeone, eu estou lá mais Jorge. Aldeone é um grande cidadão, né? Um grande cidadão. Teve esses problemas das denúncias aí com Aldeone, mas eu digo sempre, vamos apurar. Você não pode condenar ninguém sem apurar, né? Você só pode condenar uma pessoa quando tiver tudo. Quem foi realmente que fez? Quem não fez, não tem como você condenar ninguém. Então, eu tenho grandes amigos na cidade. Tem gente que não gosta de mim pro lado do futebol, mas eu gosto sempre de dizer, futebol, pessoal, é congraçamento dos povos. É amizade. Que coisa bonita ontem, né? O presidente da França, o presidente lá da Croácia. Simpatista, né? Todo mundo lá se abraçando, os jogadores se abraçando. Futebol é aquilo ali, minha gente. É o torcedor lado a lado da Croácia, da França, torcendo na mesma bancada. Não existe essa, não, como nós estamos vendo no Brasil. Eu assisti um jogo agora que eu acompanho pela televisão. Santa Cruz, que estava enfrentando, me parece que era o Paysandu, foi o Remo agora. Um absurdo, morreu até torcedor. Quando se encontra Campinense 13, o cara matar um companheiro por causa de futebol, rapaz. Não existe isso, temos que acabar com isso, Petson. Deixa eu mandar um abraço aqui especial para Marcos Amobilarte. Tatico, meu grande amigo. Ele disse, Tatico é um mito para Cajazeiras e Paraíba. Ah, Gilberto tá lá, Silvanda, Cícero, esse pessoal aí, um abraço para você, Gilberto. É outro atleticano doente, viu? Um abraço para você. Petson, bom dia. Parabéns pelo empreendimento da TV Diário. Gostaria de parabenizar Tatico, um grande profissional do rádio. Joãozinho Fontes, aqui em Major Salles, no Rio Grande do Norte. Esse é outra figura humana maravilhosa. Zilvaci Fernando, Buga da Silva, Joãozinho. Todos narradores também de futebol lá, viu? As pessoas que eu gosto muito e que estou aprendendo com esse pessoal. Quer ver você, o cara diz, não aprendi com o Tatico. Não, mas você é mais jovem agora, você está criando mais alguma coisa, eu estou observando também. Quem quiser mandar mensagem, pode ficar à vontade, 988024576. Pode mandar mensagem para Tatico, ele está ao vivo aqui com a gente agora. Onde você estiver, mande no WhatsApp aí, que a gente está aqui ao vivo. Petson, manda um abraço para Tatico e pergunta ele o que é que ele mais gosta de imitar. É a Fran, está perguntando aqui. França? Fran, meu amigo Fran. Eu tenho várias imitações que eu gosto. Eu tento, né? Ele já tá pedindo pra você fazer essa imitação. Tá um tempo que eu tô afastado. A gente vai perdendo também, né, Peço? Porque
quase nunca mais eu fiz esse problema de imitação, porque eu tive um problemazinho de garganta. Mas eu gosto de imitar a Rosa. Ei, José, deixa de ficar atrás comigo, Zé. Olha, qualquer coisa é a mesma coisa, mas que o feijão preto da emergência, negão. Larê, larê. Tem um velho também aqui. Ô, meu velho. Eu tô aqui meio acabado, meu filho, porque você sabe que o tempo destrói tudo. Eu tava assistindo o jogo agora da Croácia na Copa do Mundo e aprendi um bocado de coisa. Tu sabia que aquele jogador da Croácia, o nome dele é tudo de doença? Aí o locutor diz, Gavão vem dizer, a bola com bacite, entrega pra gastrite. A gastrite vai tocando a bola, passou para meningite. É tudo nos triques, no lit. E eu fui aprendendo que esses cabais parece que é tudo nome de doença. O pessoal da Croácia. É as imitações que a gente... Você fez também... tem também chicanizo, né? Tem chicanizo, vampiro brasileiro. Porque depois que eu... Aí tem Lula, você fez... É isso aí, companheiro. Eu quero dizer pra você, companheiro, que essa TV Diário, se eu fosse presidente do Brasil, nós estaríamos levando essa imagem para todos os cantos do mundo, companheiro. Eu deixei essa transposição, mas o pessoal lá pelas bandas do Cariri, companheiro, eu vi agora na televisão, estão acabando. Estão colocando agora dentro do canal o lixo, jogando também, companheiro, os esgotos. Isso aí é uma falta de respeito com a humanidade, companheiro. São muitas coisas, né? Que a gente... deixa me ver aqui. Tem outra que eu gostava de fazer também, imitando a bicha, né? Tem Tronquilino. Era um Cid Stark, tá bolando de rir, tá dizendo aqui. Tronquilino também, que tinha queda de braço no pau. Não faço isso não, eu não vou não, homem. Eu não vou não. Eu não quero fazer exame de próstata não. Não leve eu não, doutor Jair Ricardo, tem um dedo muito grande. Eu não faço isso não, homem. Tronquilino sempre de manhã também, né, pegando a queda de braço. O viadão. Nossa, meu amor. Ana Maria, como você está hoje, Pedro? Muito elegante, filho. Gostei bastante. Minha turma. Ah, meu Deus. Hoje eu estou emocionado. Olha, minha filhada Elocido. Quando eu te vejo na televisão, lindo. Me dá uma emoção tão grande no fundo do meu coração. Bonitão de papai. Gutenberg, tá mandando um abraço pra você também, Gutenberg. Gutenberg, meu companheiro de controle aqui na Difusora Rádio Caseira. Me ensinou muito esse cara, viu? Gutenberg. Naquela época era controlista, Gutenberg já era locutor também, mas já fazia, né, o programa. E é uma época maravilhosa, Pets. Eu queria que... A gente não pode voltar a bater na tecla do tempo, mas a gente recorda muito, né? Não é porque nós estamos chegando numa época, Pets, que nós estamos perdendo a nossa sensibilidade, o nosso amor para com o ser humano. Naquela época existia muita amizade entre os companheiros de imprensa. Na Rádio Alto Piranhas, uma época, nós fizemos uma greve, nós saímos a pé. Lembra? Tiramos a Rádio Alto Piranhas do ar. Eu, Maru Alves, também, né? Eu, Maru Alves, meu companheiro Evandro Carlos, Aloysio Freitas, né? Nonato Guedes. Nós saímos da Rádio Alto Piranhas e fomos fechar o transmissor lá onde é hoje a Avenida Joca Claudino. Outra época... Numa reivindicação nossa, nós fechamos a Rádio Difusora, rapaz. Foi? No tempo de João do Pulo. Foi greve. Aí furaram a greve. Eu que furei a greve. Pois é. Me levaram pequenininho, eu tinha meus 13, então acho que 13 anos. Foi você, me parece que Josemar. Foi, eu me chamaram, Eduardo na época. Eduardo Jorge. Vamos aqui, bota o menino pra... Aí botaram lá, eu comecei a controlar, eu sabia nem o que era greve, 13 anos de idade, não sabia nem o que era greve, não. Eu sabia que tava tendo um movimento lá embaixo, que tava, a rádio tava fechada. Carro de som na frente, Aljamildo Pereira, Mariano Moreira. Era uma zoada. Era, tinha aquela amizade, né? A amizade, o amor, a união, né? Hoje está um pouquinho afastado, mas acredito que isso aí vai acabar. Nós temos que nos unirmos. Olha, né? Tem aqui, para a gente concluir aqui, olha. O Francis Carlos Dias, estou em Piracicaba, São Paulo. Mora aí, estou só passeando. Manda Tatico narrar um gol, já valendo para 2019 do Atlético. Eita, aí, rapaz. Aí outra aqui está dizendo assim, Peterson, estou morrendo de rir aqui, João Pessoa, Carlinhos... manda um abraço aí pra Tatico, deixa eu ver aqui no WhatsApp, 988024576, já falei em Gutenberg, já aqui também, Gutenberg tá mandando um abraço pra você, deixa eu ver aqui, a Cocita que também é aqui do restaurante. Cocita do restaurante, gente boa, aquela sopinha gostosa, um abraço, Cocita. Dipson, já falei aqui também, minha amiga Luísa Abrantes. A Luísa Abrantes, sua esposa. É de Leuza. É de Leuza, essa mulher guerreira. Vamos aqui, mandar aqui pra Magela Martins, manda um abraço, tá lá em São João, Magela. Abraço aí, Magela.
Muniz também, a gente tá mandando um abraço pra você. Tá em São João do Rio do Peixe também, Muniz. Nosso amigo Muniz. Pré-candidato a deputado estadual, ele botou aqui. Beleza, Muniz? Vamos à luta, meu filho. Levi Dantas, tá dizendo aqui. Tatico já passou pela Rádio Jornal em Souza. Foi um grande sucesso, Levi Dantas. Já, Levi. E vamos lá. O Max tá lá no Lava Jato. Um abraço pro Max também. Vamos aqui, meu amigo Jota França, tá mandando um abraço pra você. Ô, Jota, meu filho, o diabo do velho tá aqui, olha como é que eu tô, é esqui, mas isso aqui sabe o que é? Não é fome não, é obrigação, viu? Quando a gente chega a essa idade é desse jeito, as mulheres oferecem, a gente agradece, ô, meu Deus, tem coisa pra comer e não pode, termina sabe aonde? Debaixo do chão, porque tem um, olha, tem gente, tem um orgulho da molesta, mas isso aqui não vale nada não, meu filho. É por isso que tem aquela música que da vida não levo nada, são coisas que a vida tem, depois que fecha os olhos, ninguém é ninguém, viu? Ninguém é ninguém, nós somos um pedaço de carne, e podre, porque você vê que quando a gente morre, meu amigo, se passar mais de um dia em riba da terra, é um fedor tão danado que, ave Maria, apodrece é tudo, homem de Deus. É desse jeito a nossa vida, não somos nada. No dia que eu enricar, sabe o que é que eu vou fazer? No dia que eu enricar, eu tenho fé em Deus que eu ainda acerto na loteria, que eu queria botar uma creche em Cajazeira para tomar um bocado, para eu tomar de conta do bocado de menino, meu filho. Eu sou doido pro menino, o diabo do véio aqui. Pode ter certeza disso. Um abraço, Jota. Ricardo Pegado está lá em Roraima. Ele faz as nossas vinhetas aqui. Está achando o máximo. E estão perguntando aqui. Qual foi alguma coisa que marcou o Tatico? Tem alguma coisa que marcou o Tatico nessa trajetória de 37 anos de rádio? É. Que deixou assim marcado. Isso aqui me marcou. Teve coisas boas e coisas ruins, né? Uma das coisas boas que me marcou na minha vida, né? Que até hoje eu agradeço, foi quando na primeira minha narração, né? Eu chegar no estádio de futebol, foi na inauguração do Morenão, lá em Iguatu, eu não lembro mais a data, mas parece que foi 82, 83, já no finalzinho, né? Que eu fui transmitir o jogão de bola lá entre Ceará e Coiguatu. Me marcou muito, a minha primeira narração. Eu inexperiente, né? Transmitindo pela rádio, Vale do Salgado, só fera, Gomes Faria, muita gente boa lá, e aí me marcou. E uma coisa de tristeza que me marcou na minha vida, que até hoje me dói no coração, foi o falecimento do meu filho com 26 anos, formado, morou em Salvador, que eu tive que acompanhar o caixão. Ali foi uma cena que até hoje eu gravo na minha memória, né? Às vezes eu vou dormir à noite e recordo, aí me marcou. Mas teve muita coisa boa na minha vida, né? Principalmente aqui na minha cidade de Cajazeiras. E a outra que me marcou também foi eu ver o atleta campeão em pleno Almedão, em João Pessoa. E a gente passar 3 dias para chegar em Cajazeiras com o prefeito Zerinho dentro do ônibus. O ônibus forrageira, que o motor era na frente, graças a Deus. E chegamos aqui, a multidão, na entrada da cidade, foi aquela maior festa. Isso aí foi o que marcou, graças a Deus. Essa aí foi uma marcação que também fica comigo, vai na minha. E eu gosto sempre de dizer, e peço, daqui eu estou dizendo, olha, no dia que eu morrer, eu não quero choro e nem vela. Quem quiser fazer por mim, que faça em vida. É? No dia que eu morrer, né? É como a música de Zé Camargo Luciano, entrega flores em vida, entrega flores em vida. Em vida. Eu quero, quem quiser fazer por mim, que faça em vida. É isso? Eu quero o meu caixão, se puder pintar de branco e azul, que são as cores do atleta. Isso aí eu estou dizendo, né, você de agora é cearense, não. Né? Não, sou cajazeirense. É porque me disse que você é lá de Aurora. Nasci e me criei nas capoeiras. Tenho a honra de dizer que minha infância quase toda foi na Asa Sul, hoje então, Pai tá, tipo, São Francisco. É nascido aqui, os pais são de Aurora, né? É, Baixio. É de Baixio, Expedito. É? Meu avô se chamava Zé Moco, ainda é família de Luiz aqui, dos Alves lá do Ceará, era um velhão altão dos olhos verdes, mesma família de Luiz, né? E meu Expedito sobrinho de Baixio, meu pai de Baixio, ali Santa Helena, os Bento de Santa Helena. Só que eu nasci aqui, meu pai veio de Campina Grande, morou uns tempos em Campina Grande e eu nasci aqui, a minha mãe, Dona Pitia. Eu sou filho natural do Cajazeiras, com muita honra, essa cidade que eu aprendi a amar, aprendi a gostar e quero permanecer até aqui. Só quero sair daqui por 7 palminhos de terra que eu tenho, que eu queria peleger, botei uns anúncios aí, quem quisesse comprar um terreno, rapaz, um terreno e não apareceu ninguém. Eu digo, o local é bom, é lá no Jardim Oásis, centro da cidade.
Não, exceto palminho de terra que eu tenho lá. Tatico, é só de manhã você tá na, no... De manhã, 4 da manhã, eu chego 4, mas começo de 4h30, que eu gosto de bolar o programa aqui, né? Eu faço sempre meu programa, tem livro, tem essas coisas, eu gosto sempre de montar o programa, né? Não gosto muito de chegar de mão vazia, não. Aí termino 10 para 6 com Madame Villani. Todos os dias, tô lá... Na difusora. Na difusora, 4h30 da manhã. Bom dia, Nordeste. A partir de agora, ô meu filho, liga o rádio pra ouvir com muita disposição. Pelo som da pioneira, esse forró que é gostoso e bem quentão, que eu começo tocando trio nordestino e lasco o rei do Baião, Gonzagão. Todo dia de manhã, meu filho, arrochando nó. 11 horas no esporte? É, mais apertado do que cu de sapo, meu filho. É, saindo fumaça por todo canto, que nem ferro elétrico quando tá ligado na tomada. E se botar água aí é que o bicho explode. E de tarde tá no Forró do Varandão. E de tarde no Forró do Varandão, alegria da cidade do sertão. Que eu começo sempre de manhã bem de tardezinha, 4 da manhã. 4 da manhã e 4 da tarde. Na difusora. Botando pra tora dentro, meu filho. Lá o gemido, meu filho, é na base da chinela, quando diz Jackson do Pandeiro. Porque... De tarde no meu sertão há muita coisa bonita, às 5 quebrada a barra, mas de manhã o sol se agita. É, de manhã no meu sertão há muita coisa bonita, a mulher prepara o café, bem gostoso e bem quentão, o homem vai, sai da cozinha e vai lá para Quipão para comprar seu pão, meu filho. É, no mundo que a gente vive feito pro Nosso Senhor, tem dois tipos de vivente que são os mais sofridor. O primeiro, meu patrão, é o burro de carroça, pois tem que levar a caiga, isso que possa ou não possa. E o segundo, seu doutor, é o pequeno agricultor, trabalhador da mão grossa. Sofrimento neste povo assenta como a lua, se faz a primeira planta, bate o sol, quenta a saúva, não pode fazer paió. Perde a primeira com o sol e a segunda com a chuva. No ano que o inverno é fraco, que a safra é só o começo, além da safra pequena, o produto não dá preço, por isso o agricultor é ele o mais sofredor que no Nordeste eu conheço. Eita, prepara aí agora a narração, viu? Tatico, é muito mais do que um excelente narrador de futebol. É um artista do rádio. Sou admirador do talento de Tatico. E Lázaro Figueiredo de Major Salles. Tá mandando um abraço pra ele aqui. É, um grande comentarista, viu, Pedro? Tá aqui comentarista. Também. Aí tá aqui também meu amigo Levi Dantas, que já registrei aqui também. Deixa eu mandar um abraço pra Lenilson Guedes. Ei, toda fera, Lenilson. Tá irmão também. De Nonato. Nonato trabalhou com a gente na Rádio Alto Pinense, época de ouro, com Evandro Carlos, né? É, o homem mais bonito do rádio que eu já vi na minha vida era Aloísio Freitas também, outro fera da comunicação, né? Bosco Amaro, naquele tempo tinha Chagas Amaro, Zé Trajano, a audiência que eu já vi na Paraíba, no Discoteca Dinamite. Discoteca Dinamite à noite começava de 8h30. E tem o mini Discoteca Dinamite também. E tinha com Dona Ica. Dona Ica. Começava de 8h da manhã. Eu era o controlista da Dona Ica nesse tempo. E o Discoteca Dinamite era sempre o controlista. Esse eu gostava muito. E eu tocava bateria, tocava aquela bateriazinha pequena, né? E Zé tocava saco sanfona, às vezes ele me tirava do controle pra gente ir lá pra Patos. Nesse tempo o carro do ano era aquela variante. Zero, isso aí me levava pra Pato, saco safando, nós ia lá. Pô, pra... Era um grande narrador, né? Lá pras meninas. Imagina que era menina. Era bom demais. Roda as Zé Trajano transmitindo o jogo no Egito Pira e Eurívio Donato. Tico, e muito... tinha Louro que era ponteiro. Louro era um lourão do barbudo. Aí fazia a jogada, aí Zé dizia... Eurívio Donato, como é que tá esse ponteiro aí? Que era com Louro. Aí o Eurívio Donato disse, tá no relógio, tá marcando a hora certa. Tico. Muito feliz por lhe receber aqui. Obrigado, hoje. Obrigado, essa conversa, porque a gente tem muita história, tá? Tem que ter muita história do rádio. Ah, se for passar, nós passamos o dia todo recitando, vai, imitando. Vamos ter outras oportunidades aqui também, porque... E Maria Calado, né? É, Maria Calado também. Oi, minha filha, chega. Oi, minha filha, chega pra cá, minha filha, chega. Um cheiro de coração, minha gente. Vai, bom dia pra todo mundo, viu? Maria Calado é uma figura aí. Um cheiro de coração, mulher. Tempo bom, tempo bom. Tempo bom. Amanhã quem vai estar aqui comigo aqui é o radialista Amaury Furtado, é outro que tem o muito rei, chance, o rei. Capacete, o rei era chamado Capacete. Olha a cabeleira do rei. Depois eu quero juntar Tatico, trazer um por um, mas depois eu quero juntar Tatico e Amaury, que pra gente fazer um trazer Mumu da Mangueira. Mumu da Mangueira, trazer as histórias do rádio. As histórias do rádio, que eu acho que tem muito, viu? Peça, a gente tem que trabalhar mais. Eu tô dando um tempo Arnaldo aí, Lima também. Arnaldo. Vocês sempre viajaram muito juntos, né? Porque eu tô vendo, peço, que
tá morrendo assim, nós estamos ficando um pouquinho para trás, nós estamos ficando um pouquinho para trás, né? Porque você sabe que a idade, e a gente não tá, como é que se diz, vendo muita revelação não, vendo muita revelação no rádio não. E principalmente no esporte. As rádios comunitárias, né? Eu estou tentando aí, vai ser de graça. Eu não quero cobrar nada de ninguém, porque eu aprendi de graça, não quero dar de graça. Eu estou vendo aí um plano aí com o Siluca para a gente, que essas pessoas que querem aprender, que tem dom para fazer narração, para que a gente possa aí bolar aí um tempo aí, um mês ou dois meses, para que a gente possa dar umas aulas a essas pessoas que querem narrar, querem aprender como fazer a escalação da equipe, como mostrar o campo de futebol. Porque o narrador de futebol, ele não pode se prender só à narração. Porque a televisão você pode fazer aqui, bola com fulano, passa pra ciclano, tem o quê. Agora na narração você tem que situar, eu aprendi, você tem que situar o campo. O campo e a bola, né? Ultrapassa a linha aqui de Vurgamaro. O cara que tá no rádio tá sabendo que ela já vai, o ataque já vai, né? Na quina da grande área, né? Próximo ao palco da bandeira, né? É isso aí, na entrada da grande área. Você tem, sempre tem que sintonizar isso para quem tá lá no rádio. E às vezes tem narrador que diz, a bola com fulano, meteu agora com cicrano, cicrano passou para fulano. Mas onde é que a bola tá, meu amigo? E quem tá lá no rádio lá? Ele quer saber. É, eu gosto sempre de dizer, vai ser cobrador tiro de meta, meteu aqui na lateral direita, na lateral esquerda, na entrada da grande área, já próximo ciclo central, ultrapassando a linha que ele foi remado, ele mete lá pela ponta direita, arma a jogada, já está na quina da grande área, pode fazer o lançamento, tentou, porque o ouvinte que está ali, sabe, aí o time vai aterrar em perigo, já vai na entrada da grande área, já passou, está na esquerda, está na direita, então você se situa aquele que está no raio, que não está vendo E a narração? Mas você tá pedindo a narração do Atlético 2019. Já 2019? Já tô aqui. Não sei nem quem é que o Atlético vai contratar. Vai, inventa aí. Vamos fazer aqui com o que a gente sabe. E atenção, galera, vai começar o jogo, trilho apita aqui no estádio, Perpetão, bola rodando, você se ligando, acompanhando aqui pela TV Diário, como se estivesse aqui, à beira do gramado. Trilho apita, começa o jogo, já cobrado o tiro de meta pelo goleiro do Atlético Isaías, ele mete bola pela ponta direita agora, armou a jogada aqui com o lateral Alisson, Alisson deu a queda de asa, girou um pra lá, dois pra cá, meteu, ultrapassou a linha aqui de Virgilado, Silvio vai embora, camisa 10, organizando a jogada, meteu na quina da grande área, antecipa a zaga do time do Souza, cortou, a bola voltou, caiu no meio de campo com Romerito tenta no Caruço, no Abacate, ele girou pela ponta direita, armou a jogada, meteu agora com Isaías já na quina da grande área, perto do pau da bandeira, passou de passagem, lançou na grande área, subiu o Paulinho de cabeça, bateu, guardou e é gol do Trovão, coração do meu povão, numa jogada bem transada pela ponta direita, o cruzamento de Isaías, Paulinho, que cabeça de cuca fresca, de cuca legal, balançou o bonel do guarda, e agora no placar de continuo, ó, tá lá, trubando o coração do meu povão, tem um Paulinho, 0 para o time do Souza, Mauri. E a Mauri, talvez tá com a vista minha, ele vai no meu lance, se eu disser que o gol foi João, ele disse que é João. Tá, obrigado pela sua participação, vamos junto, viu? Vamos junto, tô à sua disposição e bola o projeto. A TV Diário pra gente se mandar e se Deus quiser, vai ser meu final de carreira, eu quero ter o prazer de transmitir o jogo também pela telinha, a emoção também no futebol na telinha, viu? Um abraço, Peterson, um abraço, telespectador. Estamos às horas, todos os dias na difusora, de 4h30 até 5h30, à tarde, 16h às 6h, e no programa de esporte, que só não tem na segunda, mas todos os dias, de terça até a sexta-feira, de 11h05 até às 11h30. Um abraço, bom dia. Deus é nosso Pai de bondade, só Ele é quem tem bravura. Jesus, quando quer mandar, Ele manda com fartura, quando a terra está molhada, canta alegre para sarada e se anime as criaturas. Essa nossa Cajazeira não dá mais um passo atrás. O seu nome é só progresso, retrocesso, nunca mais.